Caros amigos, eu sou a Alane, estudo no Colégio Juvenal Cândido de Oliveira, tenho 14 anos e sou muito fanática por capoeira. Aí, tá perto do lugar da sua casa. Eu vou chegar. Pra conhecer todos os pais. Nunca. Na realidade, a capoeira tem dois tipos, que é a capoeira angola e a capoeira regional. Só que o nosso grupo, nós não fazemos só capoeira regional e nem a capoeira angola. Nós fazemos a capoeira contemporânea, que é a mistura dos dois estilos de capoeira. Capoeira regional e capoeira angola. Então, Mestre Kimba, ele criou a capoeira regional colocando alguns golpes da capoeira, das artes marciais, como karatê, jiu-jitsu, judô. Então ele criou a capoeira regional. Mestre Pastinha, como tinha esse estilo de jogo, que era mais lento, mais no chão, então como foi um angolano que tinha ensinado para ele, falou: não, minha capoeira vai se chamar capoeira de Angola, porque meu mestre era de Angola. Capoeira é jogo, luta, dança. É praticamente tudo isso que você perguntou. Capoeira é uma dança, uma luta disfarçada em dança. E é esporte, é cultura, é quase tudo. João, o que é que levou a você a lutar capoeira? Sempre eu achei bonito, sabe? Eu, quando tinha veio a capoeira a primeira vez aqui, aí eu ficava com vontade de treinar, que eu achei bonito o toque do berimbau. Sempre me chamava, era tipo assim uma coisa, me chamava, eu achava muito lindo, sabe? Mas eu não tive a oportunidade de treinar na primeira vez que vieram. Aí quando eu soube que ia ter capoeira lá na fazenda, que o professor Nelson ia levar a capoeira pra lá, achei com uma alegria muito grande. E o que me motivou mesmo a lutar capoeira, acho que foi o toque do berimbau, as músicas, sabe? Que mesmo eu sem treinar capoeira, sem saber nada de capoeira, eu já ficava, tinha algumas músicas que eu ouvia e eu ficava cantando. E sempre falava, um dia eu vou ser um capoeirista, um dia eu vou ser um capoeirista. Através da música que ele começou a gostar da capoeira, porque a música, tanto a música da capoeira como a música sertaneja, uma música internacional, a música contagia a gente. E a capoeira é o único esporte, é a única luta onde você tem a musicalidade, onde contagia todas as pessoas, tanto dentro da roda como fora. Há 4 anos eu jogo capoeira e a parte que eu mais gosto da capoeira é o maculelê, porque é uma dança muito bonita, eu me solto mais no maculelê e eu queria saber se vocês aí em Recife jogam capoeira também. Eu queria saber qual era a capoeira que vocês jogam aí. Beijos e abraços de Alane e toda a sala, sexta-feira.